Olá, leitores! Eu sou a Isabela, do Livro Após o Outro, e vamos começar mais um vlog aqui no canal. Dessa vez não vai ser um vlog de uma semana minha lendo, mas vai ser um vlog de duas leituras que eu acho que vocês vão gostar. A primeira delas é este livro aqui, Inferior Ero, enfim, né? Da Angela Saini, eu acho que é assim que fala o nome dela. É um lançamento da editora Darkside, da linha Crânio deles, que eles estão lançando essa linha Crânio. Então esse livro é um novo lançamento dessa linha e também da editora. A edição está lindíssima, vou mostrar pra vocês. E esse livro aqui é a leitura coletiva do Litera Sorocaba, né, do clube do livro Litera Sorocaba. Então eu estou lendo justamente pra debater sobre esse livro no encontro do Litera, que vai acontecer daqui acho que 2 semanas. Enfim, vai ser quase no final de junho. Enfim, então essa é uma das minhas leituras. Eu já comecei a ler, na verdade, eu estou na página 21. E é bem interessante esse livro, gente. Eu não achei que ia ser tão interessante assim, mas eu tô achando bem interessante mesmo. Depois eu falo mais um pouquinho sobre esse livro com vocês. E agora eu vou mostrar pra vocês a minha segunda leitura, que é um livro que vocês vão conhecer, obviamente. E eu também já comecei, só que eu nem cheguei no primeiro capítulo. Eu ainda estou na introdução. Esse livro aqui, The Handmaid's Tale, da Margaret Atwood. E, bem, eu acho que vocês já conhecem esse livro porque ele virou série, né, de TV. E também porque muita gente leu o livro, né, por causa da série, enfim. Então, eu estou lendo também para a leitura coletiva do Clube do Livro Literário Sorocaba. O título em português é O Conto da Aya, foi lançado pela editora Roku. Enfim. Mas eu ainda estou na introdução, em que a autora, ela fica falando sobre como que ela criou essa história, sabe? Com que ela tomou base pra criar a história. E também uma coisa que eu achei muito interessante é que ela falou por que que ela colocou o nome da personagem principal de Offred. E eu vou ler o livro em inglês, não sei porquê, mas enfim, eu falei vou ler o livro em inglês, né? Beleza. Então eu vou falando pra vocês como é o nível do inglês e como é a história. Até agora, na introdução, o inglês tá tipo de boa, intermediário. Mas vamos ver, né, como vai ser esse inglês mesmo da história. Mas enfim, essas vão ser as minhas leituras aqui no vlog. Eu espero que eu termine logo essas leituras, então o vlog não fique muito comprido. E eu esqueci de falar pra vocês, mas hoje é quinta-feira, dia 13? 13 de junho, eu nunca sei que dia que é. E eu já estou de férias, sim, eu já estou de férias. Estou muito, muito feliz, porque vocês não sabem como esse semestre... Até falei errado. Vocês não sabem como esse semestre estavam me... Estavam não, né? Como esse semestre estava me acabando, né? Estava tão me acabando que eu tive que repetir a frase 3 vezes. Mas enfim, né? Tava bem difícil esse semestre. Eu sumi um pouquinho do Instagram e do YouTube. Eu estava tentando ficar mais presente no Instagram, mas estava difícil o negócio. Mas enfim, voltei, já tem vários vídeos no canal, assistam, faço maratona aí dos meus vídeos. Mas enfim, né, vamos ver aí como vai ser essa semana não, né, esses dias de leitura. Então, mostrando um pouquinho pra vocês da edição deste livrinho aqui. E nesse livro aqui, a Angela, ela faz você esquecer tudo que você já aprendeu e ela vai contestar coisas científicas que já disseram sobre a inferioridade da mulher em relação ao homem. Então, vai falar de coisas científicas que já foram colocadas como argumentos de que a mulher é inferior ao homem. Eu achei bem interessante essa parte de realmente debater as comprovações, né, as provas que eles têm, científicas, que, né, estão aí na literatura e tudo mais. Então eu achei bem interessante essa parte. Claro que não tem muito o que eu falar, porque eu ainda estou no primeiro capítulo, mas ainda assim eu percebi muito isso, que debate muito esse tipo de coisa científica em relação à mulher mesmo. Eu achei bem interessante esse tipo de argumento. E vamos ver, né. Então aqui é o prefácio, que eu já li, e aqui é o primeiro capítulo em que eu estou lendo, bem aqui na página 21. Mas essa edição é muito lindinha, gente, olha só, vou mostrar pra vocês.
No final tem referências que o autor usou. Então cada capítulo tem essas imagens. Provavelmente devem ser relacionadas com os capítulos, né? E o livro em si, gente, ele não é muito comprido. Vou mostrar pra vocês quantas páginas ele tem. São 310 páginas, contando com as referências, né? Então, enfim, vamos ver como vai ser essa leitura. Eu estou gostando até o momento, achando bem interessante. Então agora são 10 horas da noite e eu li 2 capítulos de The Handmaid's Tale e também um capítulo de Inferior Era, entendeu? Vai ser difícil falar esse nome aqui. Então vamos mostrar pra vocês tudo certinho que eu li, fazer um update de hoje. Então, desse livro aqui, Inferior Era, eu estou nesse capítulo aqui, o capítulo 2, da página 63. E sim, eu tô usando o marcador de página do conto da Aya pra marcar esse livro, porque eu não tenho o marcador desse livro, mas eu tenho o marcador do conto da Aya, que eu não tenho o livro. Enfim, né? Então eu terminei aquele primeiro capítulo, que na verdade era a introdução, depois que eu vi, e li mais esse capítulo aqui, que era o primeiro capítulo mesmo. E eu achei bem interessante, porque começou a falar, tipo, da época de Darwin, de como eles estereotipavam muitas mulheres, de que as mulheres eram inferiores intelectualmente, enfim, várias coisas assim científicas que ocorreram na época em que os homens acreditavam, né, principalmente os cientistas, defendiam essa tese de que as mulheres eram inferiores aos homens, principalmente na parte intelectual, que elas tinham que ficar em casa cuidando dos filhos e que os homens, eles já tinham mais superioridade em fazer, que precisavam de mais racionalidade, sabe, todas essas coisas. E foi bem interessante porque no livro ainda falou de um experimento que eles fizeram quando eles descobriram que tinha os hormônios masculinos e os femininos, em que isso serviu somente para contestar ainda mais essa tese, até que isso foi buraco abaixo, porque depois de alguns anos descobriu-se que tanto os homens quanto as mulheres têm os dois hormônios, tanto os hormônios masculinos e hormônios femininos, né? Então, isso foi um pouco a buraco abaixo e não foi mais usado como essa tese pra defender o machismo, né? Mas ainda assim foi bem interessante isso, porque eu não sabia como tinham sido descobertos os hormônios masculinos e femininos, então eu achei bem interessante isso ter sido abordado. E também eu não sabia que isso tinha sido usado pra defender toda essa tese, sabe? Eu fiquei bem... Enfim, a autora, ela traz várias coisas assim, lá de trás, de muito tempo atrás, que faziam com que os cientistas argumentassem que os homens eram superiores às mulheres. Mesmo várias mulheres tendo, sabe, tipo, ido lá e falado não, a gente não é inferior, a gente faz diversas coisas, a gente trabalha. Inclusive a nossa renda é muito importante na família. Mesmo assim, eles diziam que as mulheres eram inferiores, né? Enfim, então eu achei esse capítulo bem interessante. E The Handmaid's Tale é uma sociedade que tem um regime totalitário, onde, claro, você pode ser preso simplesmente por cantar uma canção que tem uma palavra proibida como liberdade, né? Enfim, é um regime ali bem difícil. E as mulheres, elas são divididas em várias categorias. Uma delas são as aias, em que elas são mulheres férteis que irão procriar com homens que têm muito dinheiro, porém as suas mulheres são inférteis. Aí a gente vai conhecer a Offred, que ela vai ser a personagem principal, que é essa mulher aqui da capa, em que ela é uma aia e ela vai contar toda a sua história em relação a esse regime. Eu li, né, 2 capítulos, como eu disse pra vocês, eu terminei a introdução e li mais 2 capítulos, agora eu tô no capítulo 3. Então não aconteceram muitas coisas nesses 2 capítulos que eu li. Foi mais uma introdução mesmo à história. Então a gente já vê o personagem principal. E ela descreve um quarto. E eu achei, tipo, muito estranho porque ela começou a descrever, tipo, cada detalhe, sabe? O detalhe do tapete, o detalhe da cortina, da cadeira que ficava embaixo da janela, sabe? Assim, começou a descrever em muitos detalhes. Mas o inglês não é muito difícil, não é um nível muito avançado, é intermediário até mesmo.
E é super de boa, tá, gente? Eu encontrei algumas palavras que eu não conhecia, mas nada que uma dica de vocabulário que está no próprio Kindle não resolva o problema. Enfim, então ela praticamente descreveu como é o quarto que ela vive e também a gente já percebeu que ela não gosta muito dessa situação que ela vive. Mas também a gente viu como ela é tratada por outras pessoas que trabalham na casa, ou seja, que praticamente são escravos porque trabalham lá de uma forma que eles não são livres, porém ainda assim ela é mal vista por ela ter essa função de procriar com as pessoas que têm dinheiro e no caso as esposas não são inférteis, né? Mas foi isso, não aconteceu muita coisa, agora eu vou dormir e mais tarde, e amanhã no caso eu volto pra vocês. Eu fiquei sumida por uns dias, mas já voltei pra falar pra vocês sobre como está indo as minhas duas leituras. Eu li bastante dos dois livros, então vamos lá falar sobre o que eu estou achando dos livros. Como dá pra ver, eu estava comendo um pouco de brigadeiro e lendo um pouco desse livro aqui. Então vamos falar sobre o que eu estou achando e não liga pra bagunça ali. Então, sobre esse livro aqui, né, estou no capítulo 3 e esse livro aqui tem 8 capítulos. Enfim, e tá sendo uma história bem interessante, tô gostando bastante. Esse último capítulo, capítulo 2, que eu li, achei muito interessante. Até mais interessante que o primeiro capítulo, porque ele falou sobre a genética de homens e de mulheres. Algumas pesquisas atuais também sobre isso, que mostram que as mulheres, elas podem ter algumas diferenças em relação aos homens. Mas nada é muito concreto ainda. Foram feitas algumas pesquisas e são apenas tipo, algumas suposições. Então tem realmente uma pesquisa que comprova que não, isso é assim, entendeu? Mas ainda assim eu achei essas coisas bem interessantes. Esse capítulo que falou mais sobre a genética. Mas uma coisa que eu não estou gostando nesse livro, que eu já estou percebendo faz tempo, é que o livro ele mostra diversas pesquisas, mas parece que nada é concreto. Tipo, ah, teve tal pesquisa e falou tal coisa. Mas isso não pode ser uma afirmação tão 100%, entendeu? Tipo, tem várias pesquisas que falam tal coisa, mas não é concreto ainda. Então isso me incomoda um pouco, porque tipo, a autora acaba falando de diversas coisas, de diversas pesquisas, mas parece que nada é concreto, nada realmente tem uma resposta 100%. Não verdadeira, mas 100% comprovada, entendeu? E parece que ela só tá enchendo bobrinha porque nada é concreto. Ela mesmo fala no livro que não é concreto a tua pesquisa que ela citou. Então eu fico tipo, beleza, então por que você citou a tua pesquisa se não é concreto? Enfim. Mas tá sendo uma história interessante, eu já fiz várias marcações no livro. E agora vamos pra minha segunda leitura, que é o The Handmaid's Tale. Deixa eu pegar o Kindle. Deixando as minhas leituras, né, o meu livro aqui, quer dizer, meu Kindle aqui. E esse livro aqui eu também deixo aqui, porque na verdade essa prateleira aqui já tinha, era o antigo cenário do canal, né, antes de ter a estante, e aqui era o meu cenário do canal. Depois eu passei os meus livros pra cá, e aí aqui era o meu cenário do canal, que aqui era totalmente diferente, né, mas enfim. Aí aqui ficou o cenário do canal, e agora aqui é o cenário do canal. Mas eu voltei aqui essa prateleira porque eu achei legal ter esse segundo cenário. Enfim, eu coloquei uns livrinhos aqui, mas eu vou fazer uma outra decoração. Mas enfim, voltando ao livro, estou no capítulo... Cadê o foco? 19. Eu estava no capítulo 3 desse livro. Porque eu estava, né, lendo os dois livros ao mesmo tempo, então eu estava, tipo, lendo os capítulos iguais, né? Então no começo do vídeo eu li dois capítulos de um e dois capítulos do outro, que no caso era a introdução e o primeiro capítulo. Enfim, né? Então eu li ontem à noite, eu peguei o livro pra ler The Handmaid's Tale e, gente, eu não consegui parar de ler. Eu estava no capítulo 3, começando o capítulo 3, e eu li até o capítulo 19, porque eu não consegui largar esse livro. Porque terminava um capítulo e eu ficava tipo, meu Deus, eu preciso ler o próximo. E eu não consegui parar de ler. Tipo, nada de muito interessante aconteceu. Ela está apenas descrevendo a sua rotina, como as coisas funcionam lá nesse regime. E a personagem principal, a Offred, ela descreve muito, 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 muito. Eu falei, acho que isso pra vocês, nas minhas impressões dos dois primeiros capítulos. E ela descreve pra caramba as coisas. As cenas, a expressão facial da pessoa, o movimento.
e nananana, ela descreve pra caramba as situações, as cenas, os detalhes, enfim, ela escreve muito. E também o que eu percebi é que nesses últimos capítulos ela teve muito flashback, sabe? Então ela começou a falar de como era a vida dela antes, enfim, então ela começa a ter uns flashbacks de antes desse regime. O que eu acho interessante é porque nos mostra como isso aconteceu e como era a vida dela antigamente. Só que é muito confuso, porque tá na cena e do nada ela volta, sabe, pro passado dela. Então, eu tô gostando da leitura, só que eu tô achando que isso tá misturando muito presente e passado. E tem hora que eu não sei onde ela tá, se ela tá no presente, se ela tá no passado, enfim. Mas a história está muito, muito interessante. Eu estou gostando pra caramba. Então agora, como eu li 19 capítulos... eu não li 19, eu li 16 capítulos do The Handmaid's Tale. Então era pra eu ler 16 capítulos do livro inferior ao Tan. Só que esse livro só tem 8 capítulos, então eu vou ter que praticamente ler ele inteiro hoje pra igualar as duas leituras. Só que daí eu vou terminar um livro e a outra eu vou estar nem na metade do livro. Enfim, não funciona muito fazer isso por capítulo. Então eu li um pouco agora, que eu imagino que esteja igual às duas leituras, e fiz esse update pra vocês. Aí agora eu vou voltar a ler e depois eu faço outro update pra vocês. Enfim, é isso. As duas leituras estão sendo bem legais, eu estou gostando pra caramba. Elas estão me fazendo refletir muito, só que tem aí uns pontos negativos de cada leitura que me incomoda um pouquinho, não é mesmo? Enfim, é isso. Depois eu volto pra vocês. Olá, leitores! Eu fiquei uns dias aqui meio sumida, mas foi porque eu não li, então eu não apareci pra vocês. Mas vim atualizar vocês das minhas leituras de The Handmaid's Tale. Estou em 68%, então eu tô no capítulo 32 e a história tá ficando muito mais interessante agora. Tipo, algumas coisas aconteceram, sabe? E a história tá muito interessante. E eu achei interessante, que eu lembro que eu falei pra vocês que ela tava detalhando muito as cenas. E os detalhes, assim, das cenas, e detalhava muito, e tinha os flashbacks lá dela. E aí eu não sabia o que era presente e o que era passado, e tinha aquelas cenas muito detalhadas, né? Mas mesmo assim, a história, ela é fluida porque você fica muito interessada naquele mundo, sabe? Só que pra mim chegou uma hora que ficou um pouco cansativo isso, sabe? Mas agora eu percebi que ela parou um pouco de detalhar tanto as cenas, porque ela já mostrou toda a rotina dela no começo do livro. Então, no começo ela detalha bastante a rotina dela, de quando ela sai pra caminhada matinal, pra comprar as coisas, enfim, todas essas coisas. Ela detalha muito, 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 muito. Mas depois de um ponto do livro em que ela já escreveu toda a sua rotina, ela deixa, tipo, muito mais simples, sabe? Ela não fica detalhando tanto. E tem umas coisas até que ela meio que pula, assim, sabe? Então, isso eu achei interessante. Apenas os flashbacks que eu não gostei tanto, porque são muito detalhados e, tipo, são coisas que eu não acho que acrescentam muito na história, sabe? Ficam enrolando muito e, tipo, só agora que a gente tá vendo como começou tudo isso, como começou todo o regime e tudo mais, sabe? Então, eu acho que ela poderia ter tirado vários flashbacks que não acrescentaram em nada e ter sido mais direto ao ponto em relação aos flashbacks. Mas, enfim, né? Mas a história está bem interessante, como eu disse pra vocês, está num ponto assim que agora o negócio vai ficar bom. E do livro inferior é o Tan, da Angela Saini. Eu estou no capítulo 4, que é a página 162, se eu não me engano. 133, confundi. É quase o meio do livro, não é bem o meio do livro, mas estou quase lá. São 8 capítulos, então por capítulo eu estou no meio dos capítulos. Mas, enfim, esse livro aqui, gente, não tá dando certo pra mim. Eu não estou gostando muito, principalmente esse capítulo 3 que eu li. Eu achei muito, muito chato, porque nenhuma pesquisa foi comprovada, nenhuma pesquisa realmente diz um resultado comprovado, um resultado que nós podemos falar, não, é assim o negócio. Não, são somente suposições, pesquisas aí que surgiram, mas nenhuma foi comprovada, nenhuma foi contestada, sabe? Esse terceiro capítulo, ele ficou falando bastante sobre as diferenças do sexo masculino e feminino em bebês. Aí eu achei muito chato, porque nenhuma foi
pesquisa comprovada, só ficou falando suposições. Enfim, a única coisa interessante que eu achei foi que ela falou dos intersexos, que eu não conhecia e achei bem legal sobre isso. Mas enfim, é isso. Eu só li isso até agora. E o encontro do Litera Sorocaba é no sábado, então eu tenho que terminar esses dois livros até sábado. Vamos ver se eu vou conseguir. E ontem fez um ano da minha estante, que eu comprei essa estante linda e maravilhosa. E eu acabei fazendo essa pequena pilha. Que são livros que eu realmente não vou ler, que eu já li, não me interesso tanto, enfim. Tem vários livros aqui que eu nem li, que provavelmente eu não vou ler. E é isso, vão sair da minha estante. A maioria eu vou tentar vender, mas se eu não vender vai tudo pro Scooby. E eu ainda quero tirar ainda mais livros da estante. Vamos ver se eu vou conseguir. Hoje eu terminei os livros. Na verdade, eu já tinha terminado esse livro aqui ontem, mas eu tava esperando terminar The Handmaid's Tale pra contar pra vocês, fazer esse update, né? Eu achei esse livro bem interessante, assim. Teve partes que eu não gostei muito, mas no final eu achei bem interessante. Eu achei que as pesquisas que a Angela trouxe à tona, trouxe, né, pra discussão, foram muito interessantes. Eu não vou falar muito sobre elas, porque eu acho que seria um spoiler pra quem quer ler o livro, né? Então eu não vou adentrar muito nisso, mas eu achei que as coisas que foram debatidas eram coisas que eu não conhecia e que eu fiquei muito surpresa, sabe? O livro todo, ele apresenta situações, ele apresenta pesquisas, verdades que não nos foram ditas. Então você fica tipo, meu Deus, eu não sabia que era assim, sabe? E você começa a perceber que, na verdade, a ciência é uma coisa totalmente parcial, sabe? Que os cientistas, eles realmente, às vezes, modificam o resultado ou deixam de ver o resultado como poderia ter visto simplesmente por ser parcial, sabe? Então é interessante isso, ver como as coisas que a gente conhece há muito tempo não é tão bem assim, sabe? Enfim, eu achei uma leitura interessante, porém é uma leitura bem cansativa, gente. Porque como tem essas pesquisas, você tem que gostar muito de pesquisas e tudo mais pra você ficar bem intrigado na leitura, pra ser uma leitura bem legal pra você, sabe? Porque se você não gosta muito, é uma leitura bem chatinha, assim. O começo eu acho que ele é um pouco chato, porque apresenta muitas pesquisas que não foram comprovadas, coisas que a gente não tem tanta certeza, sabe? Mas do meio pro final já são coisas mais comprovadas e são coisas mais interessantes, eu acho, pro que realmente a autora quer provar ali, que ninguém é superior a ninguém, sabe? Que é realmente promover a igualdade dos gêneros. Enfim, é um livro bem interessante aí, recomendo a leitura, mas eu já vou avisando que tem alguns pontos aí que eu não gostei e que a leitura provavelmente não vai ser uma leitura fluida e gostosa, sabe? Vai ser uma leitura meio cansativa, justamente por causa das pesquisas. Agora, falando de The Handmaid's Tale, eu achei esse livro muito interessante. Eu gostei muito do final, eu achei assim o final bem misterioso, né? Porque o final ele é bem aberto, então eu fiquei muito curiosa assim sobre esse final. Eu geralmente não gosto de finais abertos, que eu gosto de uma coisa mais clara, mais objetiva. Mas eu gostei desse final, apesar de que você fica muito pensando, ainda assim eu gostei do final. Eu achei o final bem interessante, nos deixa bem pensativos sobre o que poderia ter acontecido depois do último capítulo. E o que eu achei interessante é que depois do último capítulo, que tem, né, um acontecimento bem pã, tem como se fosse uma palestra de um homem. Nossa, já é da spoiler. Mas enfim, é a palestra de um homem, assim, falando sobre todo esse regime, nananana. E, gente, isso parece que abre ainda mais as não as pontas soltas, mas as possibilidades. Porque você já fica se pensando, né, o que poderia ter acontecido, nananana. Mas com a palestra desse homem, Jesus amado, você já fica muito mais pensativo sobre coisas que você não tinha pensado, sabe? Enfim, eu achei interessante essa palestra desse homem, esse capítulo extra, nos traz aí algumas coisinhas pra pensarmos, como as tias, né, elas educam praticamente as aias pra que elas se tornem aias, né, pra que elas se tornem
pra procriar e tudo mais. E no final fala justamente isso, que as tias, elas eram pra controlar as aias. Então as mulheres controlavam as mulheres, porque as tias controlavam as aias pra que elas seguissem aquelas regras e tudo mais, sabe? Então eu achei isso bem interessante, porque não eram os homens que controlavam as mulheres. Eram, obviamente, mas eram principalmente as tias. Então era essa união das mulheres que faziam com que as mulheres se tornassem submissas. Entende? Tipo, era uma coisa muito louca. Enfim, eu achei esse livro bem interessante, eu gostei muito, ele me surpreendeu demais. Eu não esperava tudo isso. Eu estou louquíssima pra assistir a série de TV. Estou muito, muito querendo demais assistir essa série. Me contem aqui, vocês já assistiram essa série? Vocês acham que são parecidos com um livro? É semelhante? Não é? Me fala aqui nos comentários sobre a série, porque eu estou muito curiosa mesmo, mas eu não vou assistir agora, porque eu já estou assistindo uma série. Enfim, mas me falem aqui sobre a série, porque eu fiquei muito curiosa. Se vocês já leram qualquer desses livros, me falem aqui também. Coloquem aí nos comentários dicas de livros desse tipo, de livros feministas, livros que trazem aí a igualdade de gêneros aqui nos comentários. Seria uma dica bem legal aí pra gente. E esse foi o vlog, eu espero muito que vocês tenham gostado, eu espero que vocês leiam esses livros se vocês ainda não leram. E até a próxima!